fazia praticamente 1 mês e meio quando o novo imóvel. A gente não teve tempo nem disposição para filmar nenhum procedimento que a gente fez. Toda a estrutura que foi montada lá dentro foi, fomos nós dois, mais o Kroll, mais um outro amigo que ajudaram, os primos, né, que vieram também dar uma força. Só que a fachada, ela vai ter uma mudança muito grande, então eu decidi filmar do zero. Um planejamento que eu fiz, corri atrás do material, algumas coisas que já tinha, e a gente vai mostrar para vocês a modificação. Então hoje essa daqui é a frente crua, tá? Então, aqui você vê dois andares, mas tem mais um para baixo. Paredinha de pedra, tá com uma pichada aí. Ali onde tá aquela sujeira, desse lado aqui, tinha um luminoso da empresa antiga. Eu tirei, mandei reformar. Tava com um brasão da loja aqui, mas eu usei lá embaixo. Então a única identidade visual hoje que eu tenho é esse banner que tá aqui. E o outro ali dentro da janela, que dada a iluminação aqui é difícil de ver. O piso tá horrível, que o carro que eu tô usando tá derramando óleo, que parece um petroleiro. Muriçoca, faltando peça. Venezuelano na costa brasileira. Então vamos começar do zero. O que eu tenho aqui? Eu tenho uma barra, ela vai ser fixada embaixo da minha janela ali em cima é o escritório. E só que essa barra tem enferrujada. Ela vai tomar da pintura do vizinho até a linha desse portão aqui. Ali em cima. Eu não sei se vai ficar bom, eu planejei, mas se não ficar dada a luminosidade, eu vou serrar uma parte. Então eu vou começar pintando o pano que é enferrujado. Coloca por cima da ferrugem direto, né? Então você, do jeito que o cano tá, eu já posso pintar. E você utilizando ela com pincel, não precisa de diluir. Então isso se torna um processo mais fácil pra gente. Pintura encerrada, ela requer aí pelo menos 8 horas de secagem para eu poder manusear, então certamente não vou poder pendurar hoje, a gente continua amanhã. Três semanas depois. Ok, pessoal, para dar sequência na fachada agora, resta para a gente instalar a barra onde vai ser fixada a rede. Para isso, eu vou fixar 4 ganchos de alumínio lá em cima, na altura da janela. Depois disso, a gente vai içar a barra com a rede de camuflagem. Em seguida, vai ter o banner que vai ser colocado acima dessa janela. E por fim, o mastro com a bandeira. Então vamos começar. Let's rock out.
Passou tanto tempo que o velho narrador cansou de esperar e tiveram de chamar um novo. Vamos lá, pessoal. Eu vou aproveitar hoje que a condição do tempo está boa. Falta pouca coisa aí após a colocação da rede. Aproveitar hoje que chegou a cereja do bolo, está coberta ali. E também eu comprei o material de limpeza para tirar esse picho aqui e o óleo do chão. Então, pela ordem, o que a gente vai fazer aqui? Eu vou fixar esse banner, ele é reutilizado. Esse banner fez parte do projeto da Agência Urbana, um trabalho de faculdade que foi feito a respeito da VUnit. Entre outras coisas, eu guardei esse banner durante praticamente 5 anos. Enfim, eu estou utilizando ele. Então, eu já fiz a marcação, eu já cortei para acelerar, ele já está no tamanho certo, com uma margem pequena. Então, eu vou primeiro colocar ele lá em cima. Em seguida, eu vou fixar o mastro com a bandeira do Brasil. E, por fim, fazer a lavagem da parede do chão e vou colocar o letreiro luminoso lá e vocês vão acompanhar comigo. Vamos lá. Falou que tira efetivamente tanto a pichação quanto o óleo do chão com facilidade. Agora vamos ver se é realmente.